48% dos funcionários provavelmente vão continuar trabalhando remotamente depois da pandemia. E por isso, no programa de hoje, nós vamos bater um papo de como vai ser para lidar com os modelos híbridos e remoto no trabalho. Olá, está começando o Digitalks Now. Eu sou Camille Smith e vou estar com você todos os dias aqui para a gente bater papos do mundo digital. Por isso, eu te espero sempre por aqui. Para começar, eu quero saber de onde você está falando, qual lugar do mundo você está. Eu quero sentir você mais pertinho, então conta para mim. Já vai deixando aqui nos nossos comentários para eu saber de onde você está falando e quem é você, tá bom? E já aproveita e dá o seu like aqui. Fala pra gente se você tá curtindo o conteúdo que nós estamos trazendo para você. Se inscreve no canal e já aciona o sininho. Isso porque na correria do dia a dia, a gente sabe que às vezes a gente esquece, né? Porque é muito compromisso. Então, aproveita e aciona o sininho para você não esquecer desse compromisso que a gente tem aqui diariamente. E agora você acompanha quem são as empresas que acreditam no Digitalks. Olha só. Claro que nós trazemos para você as melhores soluções e por isso temos um quadro super especial que um especialista traz em 60 segundos uma dica ou uma ideia para suas estratégias. Hoje o nosso convidado especial é ele, o Matheus Emboava, da Camaleon. Olha só. Fala pessoal do Digitalks, Matheus Emboava da Camaleon, agora partner do portal Mundo do Marketing. E eu estou aqui para compartilhar duas ações que geraram muito resultado para nós em 2020 e com certeza nós vamos continuar aplicando em 2021. A primeira delas é, gere relacionamento verdadeiro com os seus stakeholders. Você precisa primeiro pensar no que você agrega de valor para eles do que pensar no que eles podem agregar de valor para vocês. Seja com uma startup buscando parceiros que tenham o mesmo ideal customer profile, buscando gerar sinergias para oportunidades de negócio, não importa. O mercado é feito de pessoas, as empresas são feitas de pessoas e os relacionamentos eles precisam ser verdadeiros para que as pessoas se sintam confortáveis e oferecer o melhor que elas podem para você e, consequentemente, o melhor que você pode oferecer para elas. E a última coisa é se atualizem. As pessoas querem estar próximas de pessoas que estão antenadas, que estão gerando tendências, que estão mudando o mercado. Se você tiver as melhores informações, tiver os melhores processos, com certeza você vai atender da melhor forma o seu cliente. Então, essa é a primeira premissa para você conseguir gerar um bom 2021 e com certeza ter os melhores resultados. Muito bacana a dica do Matheus aí. Me conta se você gostou aqui nos comentários. E segundo as projeções da Gartner, 48% dos funcionários provavelmente vão continuar aí no trabalho remoto depois da pandemia. Para você ter uma ideia, gente, antes esse número era de 30% no mundo, ou seja, já subiu aí 18% neste tempo de pandemia. Por isso, esta provavelmente vai ser uma nova realidade e hoje a gente vai bater um papo, então, para saber como lidar com esse novo cenário e liderar as equipes à distância. Está no ar para vocês o nosso quadro Overview. Olá, Gabriel. Conta para a gente o que tem aí para hoje. Olá, Camila. Que prazer estar aqui, né, no Digitalks Now. Bom, como você mesmo citou as projeções do Gartner, muitos funcionários vão preferir, após a pandemia, manter o trabalho remoto ou híbrido. E como vai ser um desafio para várias pessoas, para várias empresas, nós chamamos aqui dois convidados que são líderes de empresas, vão contar um pouco para a gente sobre os desafios, sobre as soluções e o que eles projetam também para trabalhar esse novo cenário. Olha, estou querendo saber aqui, Gabriel, vou deixar aqui vocês conversarem e vou ficar esperta anotando tudo, porque realmente eu tenho certeza que as informações que vocês vão trazer são muito relevantes para quem vai estar agora em home office, né? Bom papo para vocês. Beleza, muito obrigado, Camila. Eu vou chamar então aqui os nossos dois convidados, Felipe Bazão, CSO da Hedgehog, e Leandrinho Vieira, que é CEO da APIC. Olá, pessoal. Fala, Gabriel. Fala, Gabriel, tudo bom? Fala, Bazão. Beleza, Leandro? Quanto tempo?
Tô com dois parceiros aqui, quem não conhece o quadro deles, eu assisti Compay em 2020 inteiro, vocês com essa interação aí do o básico e avançado, eu já faço até aqui o convite para vocês acompanharem, vocês dois mandaram muito. E pessoal, a Covid-19 acelerou a tendência do trabalho híbrido, né, forçando muitas organizações a transferirem uma grande proporção ou até mesmo a sua força total de trabalho para o modelo remoto. E após a pandemia, segundo projeções do Gartner, muitos funcionários desejarão trabalhar à distância mais do que antes da pandemia. Então, eu queria saber se vocês sentem isso também na empresa de vocês, os funcionários, eles desejam trabalhar mais remotamente ou já estão com aquela sensação de que querem voltar só presencialmente? Como está sendo isso na PIC e na Hedgehog? Bom, cara, o pessoal está... Quem não curtia ou quem não conhecia o home office, hoje está mais acostumado, né? Quebrou um pouco de resistência. Mas a gente tem que abrir um parênteses aqui também, cara, que a gente não está vivendo home office. A gente está vivendo um confinamento que é diferente, né? Dado a questão da pandemia. Então, a gente não tem um home office específico. Por quê? A gente trabalha, termina o trabalho, está dentro de casa, você não sai, você não tem as formas de se distrair, de se divertir que tinha antes. Então, hoje, o home office ainda está um pouco confuso. As pessoas não experimentaram o home office de verdade. Então, hoje é mais uma questão de necessidade do que de oportunidade. Então, tem esse ponto que a gente tem que ficar muito atento também. Mas o pessoal tem curtido bastante, cara. Muita gente que não almoçava em casa, voltou a almoçar em casa, voltou a jantar em casa, voltou a poder estar mais próximo da família, dos filhos. Então, tem sido muito interessante e, ao mesmo tempo, desafiante, né? Algumas pessoas não têm estrutura em casa. Quem é mãe, por exemplo, já tem uma dificuldade, agora tem ainda mais. Tem casa, tem filhos. Então, exige também compreensão e uma organização para ter essa adaptação aí melhor. Sebazão. Do nosso ponto, Gabriel, assim, a Hedgehog, né, quando a gente começou aqui no Brasil há 4 anos atrás, aliás, os nossos 2 primeiros anos foram de home office. Eu até brincava que era uma agência na nuvem. A gente já trabalhava remotamente com todas as equipes. Depois, um ano antes da pandemia, né, a gente decidiu abrir um escritório em São Paulo, veio a pandemia, voltamos para o lockdown, então, para a gente não foi um choque tão grande ter que alocar todas as equipes remotamente. Só que despertou um ponto na gente que, assim, por exemplo, eu me mudei de São Paulo para Florianópolis, decidi que, já que a gente vai ficar de home office, vou buscar um pouco mais de qualidade de vida, isso tem ajudado a gente bastante nesses últimos meses aqui. Tivemos funcionários que moravam em São Paulo, mas eram do interior de São Paulo. Voltaram para o interior. Falaram, Bazão, podemos voltar? Que eu estou querendo... Então, a gente notou isso, dando essa liberdade. Algumas pessoas melhoraram até de produtividade. Mostrou, assim, que a gente tinha um pouquinho mais de empatia com o que estava acontecendo nesse momento. Mas, ao mesmo tempo, existem pessoas que ainda nos perguntam, será que a gente não vai voltar? Até o momento, como o Leandro disse, a gente não tem, assim... nada previsto para voltar a trabalhar com home office, mas foi uma transição para a gente que não foi tão impactante, acredito que para como muitas agências, o caso do Leandro, que ele pode até comentar um pouco mais, que tinha uma sala ali, um prédio praticamente ali em Governador Valadares, que mudou tudo, né, Leandro? Então, o impacto para a gente não foi tão grande, mas a gente notou que ajudou muito nisso que o Leandro falou, sabe, aproximar um pouco mais da família, ter um pouco mais de tempo, porque quem trabalha em São Paulo, vocês aí que estão em São Paulo Digital, sabe que a gente perde um tempão comutando para o trabalho. Então, acho que essas horas que a gente ganhou adicionaram em qualidade de vida para nossos colaboradores. Eu vou aproveitar esse gancho que o Bazão citou. Leandrinho, conta para a gente então como foi essa transição. Vocês saíram de um prédio, a sua equipe foi toda online, e como reagiu no primeiro momento? Cara, duas coisas importantes aí. Primeiro, a nossa preocupação lá no iníciozinho da pandemia era a saúde de todo mundo. Então, não tinha muito o que pensar, né? Cara, não fazia sentido estar todo mundo dentro do escritório. A gente tinha um espaço bem grande. Então, a gente teve que fazer a transição, todo mundo foi para casa. Nem todo mundo tinha estrutura. Então, quem não tinha, pegou mesa, pegou cadeira, o que fosse necessário da empresa, levou para casa para poder se estruturar. Esse foi o primeiro ponto. O segundo ponto, cara, que pra gente, eu confesso que foi muito tranquilo em alguns pontos, porque a gente tem metodologia, a gente tem processo, então isso ajudou muito a manter o fluxo das atividades e tudo. Então foi mais uma questão de adaptação, de quê? Não ter que ir para a empresa, e sim estar em casa. Eu, por exemplo, no comecinho, o que eu fiz?
Eu acordava, fazia minha rotina matinal normal, tomava banho, colocava uma roupa e sentava para trabalhar. Pra educar o meu cérebro, que, cara, você tá no momento de trabalho, você não tá em casa. Hoje eu já não faço isso mais, porque já estou adaptado. Então a gente deu várias dicas para as pessoas de como fazer essa transição para poder se adaptar. Então uma dica inicial, cara, toma seu banho, coloca sua roupa, se arruma, senta para trabalhar. Faz o que você faria num processo normal, como se estivesse indo para o escritório, porém o seu escritório é em casa. Olha, pessoal, vou trazer um dado de uma pesquisa que saiu agora em janeiro. É a 14ª edição do Índice de Confiança do Robert Half. Segundo ela, 91% dos profissionais qualificados, que são profissionais com mais de 25 anos e têm ensino superior, acreditam que o futuro do trabalho será um modelo híbrido. Então, assim, muitos funcionários do mercado digital também acreditam que esse futuro do trabalho vai ser um modelo híbrido. Eu queria saber de vocês, o que considerar antes de definir um formato híbrido ou 100% remoto nos processos de trabalho? Olha, eu pego o gancho aí do Leandro, Gabriel, dizendo que você tem que precisar de processos, você precisa de ter tudo muito bem alinhado, sabe? Porque uma vez que você tem os processos, as pessoas vão seguir e com isso você vai garantir uma qualidade de trabalho, você vai conseguir garantir um padrão. Então, o primeiro ponto é ter esses processos muito bem alinhados, ter os horários muito bem definidos, sabe? A gente tem, hoje, por exemplo, nós temos colaboradores que preferem trabalhar de madrugada, das 10 às 6 da manhã, alguns ficam até as 9, porque às 9 nós temos a daily. Ok, você tem que cumprir com esses horários. Então, e a conscientização também, como gestor, de que você tem flexibilização é isso. Não é, beleza, estamos trabalhando de casa e exigir que o cara esteja ali das 9, assim. Hoje a gente tem essa consciência de que tem que entregar o que foi determinado. Temos alguns horários e alguns processos a serem seguidos. Acho que esse é o básico, sabe? E aí, voltando ao que tu falou pra gente lá no começo, falando do nosso projeto, o básico é avançado. Às vezes você quer complicar muito as coisas, e cuidando do básico, você dá conta do recado. Processos bem alinhados, alinhados com a equipe, ou seja, todo mundo entendeu? Entendemos, então é isso que nós temos que fazer. Dali pra frente, os horários. Pô, todo dia às 9 temos uma daily. Começamos a não aparecer nas dailies, já temos um problema aí, porque a gente não tá cumprindo com o mínimo da nossa obrigação. E um ponto muito importante que eu cobro, assim, direto da equipe. Câmera ligada, pessoal. Sabe, a gente tem, assim, é importante, já que a gente está distante, pelo menos poder olhar olho no olho, ter um pouco desse feeling humano, assim, a gente olhar na cara, olhar no olho, entre aspas, sabe? Eu acho que isso é muito importante e acho que esse, assim, esse é o segredo, sabe? Processos, horários bem definidos e câmera ligada. E, Leandro, antes de passar para você, eu quero só acrescentar, você poderia também citar um pouco desses processos? Que processos podem ser úteis, assim, que vocês recomendam? Entendi. Bom, primeiro, a gente quer muito aconselhado, cara, você ter uma ferramenta centralizada de comunicação. Aí a gente está falando aí de Slack, Teams, aqui na empresa a gente usa o Google Chats. Isso eu considero essencial porque todo mundo está ali conversando, a gente tem os diferentes canais, então você consegue ter os bate-papos one-on-one ou em grupo, e aí você vai organizar esses grupos de acordo com a estrutura da sua empresa. Isso é central. Segundo, muita comunicação de vídeo. Como a gente utiliza a suíte do Google, então a gente faz uso do Google Meet. Então toda daily nossa é com vídeo, é com Google Meet e tudo. Como a gente utiliza diferentes metodologias, essas metodologias nos guiam. Então estou falando de Scrum, como o Basão falou aí, a gente tem as dailies, a gente tem as planes, a gente tem as reviews. Cada time tem os seus horários, os seus dias. Ajuda a organizar. Quando é mais um time de suporte, a gente utiliza mais uma questão de Kanban. Então, ajuda a saber o que priorizar, o fluxo. Mas, com a questão ali de gestão, a gente já faz uso aí de OKR e algumas outras questões mais estratégicas. Então, tudo isso nos ajuda a guiar, todo mundo saber o que está acontecendo. E outros, nossos sprints, no caso da PIC, ele é universal na empresa. Ou seja, todos os produtos, todas as áreas rodam a mesma data de sprint. Por quê? Cara, eu sei que amanhã todo mundo vai estar maluco porque é fechamento, é início, é alguma coisa. Isso ajuda também o quê? Cara, isso aqui que eu vou querer conversar com o Bazon não é tão urgente. Hoje é fechamento de sprint, o cara vai estar apertado. Depois eu falo com ele. Então, cara, processo é tudo. E por falar em processo, processo é a base da transformação digital, né? Então, para transformar digitalmente, cara, tem que estar com os processos muito bem alinhadinhos aí. E tu mencionou um ponto que também acabei relevando aqui, Leandro, que são
as metas. Você falou de OKRs, né, que é Objective and Key Results. Nós aplicamos a mesma metodologia aqui dentro. Então, uma vez que está todo mundo engajado na mesma meta, sabendo onde a gente quer chegar, e cada um tendo os seus objetivos e as suas metas bem alinhadas, o processo fica mais fácil, sabe? Fica mais fácil de acompanhar, fica mais fácil de gerir, e também da gente conseguir atingir bons resultados, mesmo trabalhando ou de forma híbrida ou de forma remota. E, pessoal, é muito importante, né, a gente fazer planejamentos, estudar, tentar aplicar processos, métodos, mas quando a gente vai colocar na prática, podem surgir vários desafios. E quais desafios surgiram para vocês e desafios que vocês projetam também que podem surgir das outras empresas que querem adotar o trabalho híbrido ou remoto? Cara, o processo, a implementação de cultura, essas coisas, elas levam tempo. Então, a primeira coisa é não desistir, é ser persistente. A segunda coisa, tem que ter alguém para ser o guardião disso aí. É quem vai fazer o negócio girar, que vai acontecer, que vai cobrar, para a peteca não cair. Porque você estava numa zona de conforto, e você vai sair da sua zona de conforto e todo mundo não reage bem a isso. Então, você tem que ser persistente com isso daí. Então, fica atento com zona de conforto, com essa adaptação. E lembrar também que o home office, ele é legal e tudo, mas algumas pessoas precisam de uma transição. Para muitos foi forçada, para outros tem que ir fazendo essa questão, esse acompanhamento aí, para essa transição ser um pouco mais suave e conseguir se adaptar. Caso contrário, vai impactar na produtividade, que não é legal. E eu acho que assim, também ter essa consciência de que para muitos é um processo novo, sabe? Muita gente, às vezes, já fazia home office e tal, mas agora mudou, sabe? Agora a gente não tem mais aquela base, não tem mais o escritório. Então, um pouquinho de resiliência e empatia também com a equipe, porque às vezes você está num momento bom e todo esse processo, ainda mais no momento que a gente vive, né? Passando aí, sei lá, quase um ano de pandemia, geram, a gente, às vezes a gente não sente tanto, mas o outro está um pouco mais impactado, não foi no começo, foi no final. Então, a gente, nós, por exemplo, na Red Hawk, tivemos várias fases. Começamos bem, lá em julho a gente sentiu que o time estava um pouquinho assim, perdendo um pouco de produtividade, sabe, qualidade. O que está acontecendo? A gente foi ver, era um pouquinho relacionado ao que estava acontecendo. Fizemos alguns ajustes, corrigimos, chegou no final do ano, a mesma coisa, sabe? Mas também que foi um ano que a gente trabalhou muito, foi um ano atípico para a gente. Quando começou a pandemia, minha meta era, precisamos chegar até o final do ano. Foi mudando, graças a Deus, eu comento isso muito com o Leandro, quando a gente faz os nossos calls, os nossos projetos, as nossas lives, que a gente, de certa forma, até foi abençoado com o que aconteceu. Até achar estranho falar isso, né? Mas a gente... porque, cara, todo mundo aí não podendo sair de casa, não podendo trabalhar. Nós temos muitos clientes, principalmente na Inglaterra, na área de eventos, na área de turismo, que sofreram demais com isso, sabe? E a gente não conseguindo, não tendo que dispensar ninguém, aliás, contratando, tanto aqui quanto na Inglaterra. Então, foi um período muito difícil, sabe? E eu acho que a gente tem que levar isso muito em consideração, porque não é simplesmente, até parece simples que a gente está falando aqui, é processos, metas e segue o jogo. Mas tem um fator muito importante que é esse momento que a gente está vivendo, sabe? Às vezes, nós tivemos colaboradores que a família inteira pegou Covid e outros que os amigos pegaram e é um amigo... Cara, é uma coisa muito forte, assim, é um momento... Essa inteligência mental que a gente tem que ter, tipo, saúde mental, perdão, inteligência, é saúde, é muito importante levar isso em consideração também. Tem esse fator que ele muda tudo, né? Total, cara. Eu, por exemplo, a gente, como tá na gestão, na liderança, cara, é pressão de N fatores o tempo todo. As formas que eu tinha de aliviar, eu perdi todas. Por exemplo, uma delas, viagem, eu viajava bastante. Acabou, dentro de casa, então, era uma forma menos de descansar. A outra, tinha alguns bares, né, uma cervejinha artesanal e tudo, que eu gostava de ir, acabou também e tudo. E a terceira era dança. Pô, adoro um forrozinho, não gostava de forró, perdi todas. Então, tive que repensar isso, pra mim foi muito ruim. E até planejamento da empresa, eu fazia planejamento, usando a técnica ali de zoom out, né, eu tava fora da operação e tudo, fazia viajando, também não consegui fazer, então... Para mim também foi muito difícil fazer essa readaptação e até hoje eu confesso que não tem sido fácil. Fiz uma viagem agora que, nossa, já estou novo, aguento 2021 inteiro, vamos parar para frente. Bom, pessoal, resgatando um pouco daquela pesquisa da Robert Half,
ela também cita alguns funcionários, colaboradores que não gostam do trabalho remoto ou híbrido, e eles citaram alguns pontos, né, que acham mais desafiador, quer dizer, que eles acham que dificultam o trabalho remoto, que é mais desafiador disseminar a cultura corporativa, alguns acham que piora o engajamento e outros acham que é dificuldade de manter a produtividade. Como que vocês estão fazendo para lidar com isso? Se algum funcionário reportar para vocês que não está sendo produtivo, que não está conseguindo engajar, em encontro com a equipe, como é que vocês aconselham o público? Bom, primeiro é de tentar entender, né? O porquê, como o Bazão falou. Será que é que tipo de problema que está ocasionando isso ali com ele? O velho comentou um exemplo aí, todo mundo tem o Covid. Extremamente difícil, né, da gente fazer isso. Então, eu acho que o ligar a câmera, ele é muito legal, porque quando a gente não tá bem, cara, transparece total. Então, se você tá com a câmera desligada, eu não consigo identificar se o Gabriel, cara, você não tá bem. Dá exemplo bobo aqui, cara, se você não tá tomando banho, se você não tá se arrumando, se você não tá cuidando de você mesmo, né, você não tá penteando o cabelo, você tá largado, cara, o que tá acontecendo? Se você não tá com um sorriso estampado no rosto. Então, a câmera ajuda muito quem tá na liderança identificar como que tá o pessoal. O pessoal tá bem, tá se cuidando, né? A vida continua. Isso é uma dica. Outra dica, tem algumas pessoas que têm muita dificuldade de se expressar em grupo, né? Então, isso que a gente está fazendo aqui, tem três pessoas. De repente, eu não estou tão à vontade de comentar alguma coisa, porque tem vocês dois. Mas se estiver sozinho, aí eu consigo. Ou, às vezes, a pessoa não consegue pela câmera, cara, vai no chat, tenta ver como estão as coisas, para poder entender. Entendeu? O que está acontecendo, aí fica um pouco mais fácil de ver como ajudar, porque você já tem a causa, né? Então, essa é a dica mais importante que eu daria aí. E do nosso ponto de vista, cara, a palavra que, assim, acho que foi que define 2020 para a gente é empatia, principalmente na relação com os nossos colaboradores. Porque, às vezes, você fica puto com o cara que ele não te responde, não sei o que lá, que está no home office, cadê esse cara? Quando vê, teve um problema de saúde, então tem que ter essa questão de, pô, deixa eu entender, calma, é lógico, e o que o Leandro falou, a câmera aberta, sabe? E hoje, por exemplo, isso tem sido um grande desafio nosso, por quê? Como o Leandro disse, poxa, câmera aberta, tu olha na cara da pessoa, você sabe, você já conhece ela. Hoje, metade da equipe da Red Hog no Brasil foi construída remotamente. Eu não sentei numa sala com quem está trabalhando com a gente, em diversas áreas da empresa, para poder bater um papo. Foi assim, online. Então, ainda assim, é difícil da gente conseguir fazer esse tipo de leitura, sabe? Mas algumas coisas são realmente óbvias, né? O Leandro fala, pô, olheira, não tá se cuidando, fez a barba, alguma pessoa que faz a barba. Enfim, acho que tem sinais que você consegue pegar. E assim, acho que no final das contas, é humanizar o máximo possível o digital. Essa é até um pouco de controverso dizer isso, mas o máximo que tu conseguir é importante. O one-on-one, às vezes as sessões, a gente faz as dailies, mas eu procuro fazer uma pelo menos meia horinha com cada colaborador durante a semana, uma a cada 15 dias, para realmente tentar sentir, conversar, sabe, ser mais do que simplesmente um gestor, e sim um amigo, dizer que a gente está ali para poder ajudar. E tem muita gente que realmente tem essa dificuldade de se expressar, ou às vezes transparece uma imagem em grupo que, na verdade, está encobrindo algo que não é real. Duas coisas recentes, desculpei, Gabriel, que eu fiz aqui, tem me ajudado muito. Terminei o ano fazendo happy hours com o time, né? Algo que a gente fazia quando estava no escritório, e aí o que a gente faz? Com a câmera, todo mundo junto, a gente mandou um iFood para todo mundo, um gift card, né? Então todo mundo recebeu, colocava ali no iFood, pedia, e aí todo mundo ficava ali, comendo alguma coisa, bebia ou fazia qualquer coisa. Era um momento de interação que a gente começou a testar, fizemos isso duas vezes, funcionou super bem, foi bem bacana. E uma outra agora também é um perfil comportamental. Então agora tem um perfil comportamental de todo mundo, e a gente sabe como cada um reage a cada coisa. A abordagem que eu vou ter com o Bazon tem que ser uma abordagem diferente que eu ter com o Gabriel, e vice-versa. Então, isso ajuda bem também para a gente mudar a abordagem com cada um, porque as pessoas têm as suas individualidades, são diferentes. Vocês citaram aqui alguns exemplos de como vocês trabalham com os colaboradores de vocês. E como que vocês
cuidam de vocês também? Qual é o papel do líder nesse mundo agora de trabalho híbrido? Quais obrigações que os líderes têm e quais direitos os líderes também devem se permitir? Olha, isso é uma coisa que, assim, eu particularmente venho trabalhando muito, até porque eu tenho que gerir praticamente duas empresas, uma na Inglaterra e uma aqui no Brasil. Então, meu dia começa muito cedo, 5 da manhã e vai até 6, 7, vai até, se tiver 24 horas, a gente trabalha 24 horas, a gente sabe disso. Então, acho que o mais importante é impor alguns limites e determinar alguns horários que são seus. Coloca na agenda. Eu particularmente, uso o Google Calendar, que eu recebo minha notificação no meu smartphone, meu telefone, enfim. Isso me ajuda a ter esses horários definidos, sabe? Então, realmente, estipular algumas coisas, tentar se desconectar o máximo possível. Se possível, final de semana, cara, esquece o trabalho, sabe? Então, realmente, tem que se dedicar, tem que ter ali sua jornada longa, não tem jeito, ainda mais na minha situação, falo por mim, mas ao mesmo tempo você tem que reservar um espaço, porque eu vi que no começo da pandemia, falei, já que eu tô em casa, vou trabalhar. Chegou no momento, passados 3, 4 meses, eu tava num nível de estresse que eu falava, não pode ser isso, tem que parar, mesmo estando em casa, fecha o computador, sabe? Então, uma das coisas que motivou a gente a mudar aqui para Florianópolis foi isso, para uma casa, uma coisa que, tipo, o apartamento era praticamente o escritório, que era apartamento, que era escritório o dia todo, você passava, o computador estava ali, não tinha um setup de um escritório, então a mesa de jantar virava o escritório, porque foi as adaptações que a gente teve que fazer, então todo momento você estava ali, então desconectar, sabe? Vai ler um livro, vai ver um vídeo, vai correr, sei lá, tem um cachorro, vai passear com o cachorro, passar mais tempo com a sua família, sabe? Acho que isso é o mais importante, sabe? Desconectar nos momentos que tem que se desconectar, final de semana. Defina uma jornada de trabalho que vai até as 5, beleza. Acabou. Porque senão, eu falo por experiência própria. No começo, eu acho que eu tive um burnout de tanto trabalhar, porque eu falei, já que eu tô em casa, eu vou aproveitar. Mas eu diria que foi o maior erro que eu cometi no começo da pandemia, sabe? Nos primeiros 3 meses. Eu pela primeira vez, cara, no ano passado, no finalzinho do ano, eu tive um esgotamento, assim, físico e mental, como eu nunca tive na minha vida. Porque eu não tava extravasando em mais nada, só trabalhando. Tava trabalhando 14, 16, às vezes 17 horas por dia, e final de semana, chegou o final do ano, tá. Mas, 2020 foi um ano atípico. Eu precisei também ser atípico, né? Mas hoje, cara, o que eu acho que é muito importante, vamos pensar aí, físico, né, mental e físico. Mental, cara, no meu caso, terapia, faço uma vez por semana, tem me ajudado muito a me conhecer mais e melhor, então, super recomendo, foi muito bom. Segundo, eu conheci no ano passado, tem me ajudado bastante, uma linha filosófica chamada estoicismo, então, tem sido muito bacana também. Mentalmente também, eu reduzi o consumo de notícias, principalmente, cara, no momento de pandemia, é muita, com perdão da expressão, é muita desgraça, é muito tudo, então reduzir isso, esse consumo. Questão de corpo, como não estou dançando mais, não estou viajando, atividade física, academia fechada, estou fazendo exercício por aplicativo para poder fazer ali. E tendo menos sentimento de culpa por estar tirando férias, por estar descansando, por estar um final de semana com a família. A gente, né, Bazão, que é o workaholic, a gente que tá na liderança, cara, a gente se pega trabalhando o tempo todo. Eu sempre tive aquele sentimento de culpa, não, tem que trabalhar, não, cara, tem que curtir também. Só que para eu não ter esse sentimento de culpa, eu precisei me planejar mais e melhor e me organizar mais, por quê? Quando eu faço tudo que eu preciso, que eu faça, eu descanso e eu não fico me culpando. Agora, se eu não quiser, aí eu me culpo. Mas se você não planejar isso muito, você não tem uma noção exata do que está sendo feito ali. Então, isso tem me ajudado muito. E é uma melhoria constante, né? De desenvolvimento pessoal, que é o que eu tenho buscado, para balancear isso aí bem. Bazão, aqui na nossa conversa, você chegou a comentar que boa parte do seu time, você nem conseguiu ver olho no olho ali, né? Presencialmente. Fez um onboard digital. E como é que faz, então, para construir um
uma cultura de trabalho híbrido, assim, já tem que pensar em funcionários, assim, colaboradores que tenham uma mentalidade dessa, e para quem ainda não tem, como você faz para gerenciar essas pessoas? Em outras palavras, como criar uma equipe híbrida? Cara, assim, Gabriel, a gente, o processo já, a gente começa no processo seletivo, né, já divulgando que a vaga é 100% remota, assim você já cria alguns tipos de filtros de pessoas que talvez teriam a intenção de que em algum momento a gente vai voltar para o escritório, então por aí você já começa a selecionar um pouco as equipes. E também a gente tem um processo seletivo que ele foge um pouco do tradicional quando a gente fala de SEO. Por quê? Além das perguntas relacionadas a SEO, nós temos alguns processos, né? Algumas provinhas para a gente entender um pouco das características, da cultura e da forma de pensar desses possíveis novos colaboradores, entendeu? Então, a gente trabalha um pouco com uma redação para a gente entender um pouco do raciocínio lógico, criativo, uma provinha de lógica. Então, tudo isso são coisas que ajudam a gente a entender as características desse novo colaborador e, a partir daí, tentar minimizar possíveis problemas ou... Quando eu digo problema, é uma pessoa vir e não se adaptar e cair fora. E uma cultura muito bem estabelecida, sabe? Um onboarding muito bem feito, explicando como que funcionam nossos processos, tudo que a gente oferece, quais são as flexibilizações que você pode ter. Então, acho que, assim, ter a cultura, os processos muito bem definidos, nesse caso, o processo seletivo, ajuda demais nesse primeiro momento. E logo, quando a pessoa chega, ter já o alinhamento com as equipes de onde ela vai trabalhar, mostrar para ela quem são e fazer esse tete-a-tete, entre aspas, tete-a-tete digital, digamos assim, ajuda bastante nesse primeiro momento, sabe? E o fato de que nós temos não só as dailies, mas toda sexta-feira, a partir do final do dia, a partir do meio-dia, a gente não faz mais nada na empresa. Só como se fosse o happy hour do Leandrinho, mas é o momento da gente trocar uma ideia, eu dou alguns treinamentos para as equipes, então a gente vai trazendo esses novos colaboradores para dentro, para a gente não ter muita... dar uma aliviada em toda essa pressão da semana que a gente tem, e fazer o onboarding mesmo dessa pessoa, sabe? Quer comentar, Leandrinho? É só para poder complementar aí também, como as entrevistas, ela passa a ser remota, via Google Meet ou alguma outra ferramenta, por exemplo, com isso eu já faço também, cara, meio que uma parte de um processo. Por exemplo, teve uma pessoa que estava num processo, que assim, como é que vai ser a reunião? E o tempo todo eu falando, invite, eu falando que vai chegar, né, Google Meet, invite, a pessoa nunca tinha feito um Google Meet na vida, uma videoconferência e tal. Eu falo assim, já vai ter problema. Então, até essa parte do processo, você já começa, olha, isso aqui não está muito acostumado, eu vou precisar de um tempo aí de transição. Dá para esperar? Não dá? Então, até a parte de recrutamento, ela já começa a ser avaliada também. Perfeito. Muito obrigado, Leandrinho Bazão. Eu vou aqui para vocês para a última pergunta, mas antes eu quero fazer uma pergunta para o público. O que que você está achando aqui do nosso bate-papo? E também, o que você acredita? Você acredita que no futuro o futuro do trabalho vai ser um trabalho mais híbrido, vai ser um trabalho presencial ou vai ser um trabalho remoto? Comenta aqui o que você acha. Bom, pessoal, para a nossa pergunta final aqui do nosso bate-papo, pelo que aponta as projeções do Gartner, o futuro será cada vez mais flexível nos processos de trabalho. Então, eles acreditam que vai ser mais flexível, não vai ser tanto presencial, não vai ser tanto remoto, vai ser quando você puder. E quais as projeções de vocês para o gerenciamento de equipes do futuro? Como é que vocês acreditam que vai ser no futuro? Olha, a minha resposta acho que é até bem simples, cara. Não vai mudar muita coisa do que a gente vem fazendo, até porque a gente já implementou esse modelo e tudo que a gente falou aqui é a receita nossa aí do sucesso, não, é a receita de bolo que a gente vai continuar aplicando e se a gente voltar a ter um escritório ou não, ou aqui alguma coisa que ainda está indefinida na empresa, sabe? Então, eu acho que não tem muito, não foge muito do que a gente conversou aqui, não sei se o Leandro discorda de mim ou tem alguma coisa a complementar. Eu concordo muito contigo, mas pensando um pouco fora das empresas que não são as nossas, né, eu acho que vai ter pessoas querendo voltar para o old school, não conseguiu, vai querer voltar, vai ter aquelas ali, mas cada um faz as suas escolhas.
Eu acho que o híbrido vai vir muito forte, né, para fazer essa transição. E o remoto, cara, ele, todo mundo que tinha desconfiança ou alguma coisa, quebrou essa desconfiança de que não funcionava, de que não tinha produtividade, por aí vai, então isso quebrou. Então, muitas empresas vão repensar tudo. Então, acho que cada um vai se adaptar naquilo que ele acha que é melhor para o negócio, né? No nosso caso, vai ser um híbrido, mas um híbrido assim, cara, 20% no máximo, físico, escritório bem pequenininho, e de tempos em tempos, a minha ideia é reunir todo mundo para ter uma grande confraternização quando a gente tiver vacina e poder abraçar todo mundo e trocar ideia, e é o que mais está esperando por isso. Bom, é isso aí. Felipe Bazão, da Hedgehog, e Leandrinho Vieira, da APIC. Muito obrigado a vocês por aceitarem estar aqui compartilhando conhecimento. Eu vou chamar agora a Camila. Oi, Gabriel. Gente, que bate-papo delicioso. Passou super rápido aqui. E o Leandrinho e o Felipe deram mesmo a receita do bolo, né? Como você falou, Felipe. Eu queria trazer alguns pontos que eu achei bem bacana, vocês falaram, que foi a questão da flexibilização dos funcionários. A gente sabe que cada funcionário tem o seu time, né? Tem a sua hora melhor para trabalhar, funciona melhor em um determinado horário do dia. Então, eu achei muito bacana essa visão que o Felipe trouxe aí no começo desse bate-papo. Também trouxe a palavra-chave, acho que foi a palavra-chave do ano para vocês, muito bacana vocês terem trazido este momento também para a empresa, mas é empatia, né? Acho que a pandemia trouxe isso muito forte. Adorei o happy hour do Leandrinho, acho que é super bacana essa interação com os funcionários, e está todo mundo sentindo falta de um abraço mesmo, né, Leandrinho? Acho que logo, logo, se Deus quiser, a gente vai conseguir aí com a vacina essas confraternizações pessoalmente, né, ao vivo, chega de online também, pelo menos no HH. Agora, é seguinte, gente, desculpa, pode falar. Eu vou virar o cara mais chato do mundo quando isso acabar. Vou querer abraçar todo mundo, eu gosto, entendeu? E quem desacostumou a dar abraçar vai ter que aprender de novo, que eu vou ficar chato. E, Leandrinho, vou te falar, eu sofri também, viu? Porque eu era muito carinhosa, abraçava todo mundo, imagina chegar na empresa e não poder abraçar, foi terrível. Até pai, mãe, né? Acho que todo mundo sofre com isso. Então, acho que até quem desaprendeu vai aprender de novo, porque deve estar sentindo saudade. Eu tenho pergunta do público aqui para vocês, mas eu logo depois do intervalo, porque antes eu quero dar essa dica aqui para vocês. Pessoas são capazes de transformar o mundo. E novas ideias nos fazem ir além. Ideias que unem diversidade, cultura, tecnologia e criatividade. O nosso propósito é contribuir para que as transformações mudem o mundo para melhor. Ser parte da solução e não do problema. Queremos conectar pessoas. CRP Mango. Pessoas que inspiram ideias. Ideias que inspiram pessoas. É isso aí. Agora é o seguinte, vim com as perguntas aqui para vocês. Eu quero começar falando da questão da saúde mental. A gente viveu em um ano de pandemia bem pesado, né? E a gente teve que lidar com alguns pontos muito importantes, e um deles foi a saúde mental. Vocês já citaram aí no bate-papo o quanto realmente é importante, a importância de deixar a câmera ligada, de prestar atenção se o funcionário, se o colaborador está ali se cuidando, tomando banho, percebendo olheira, etc. Mas como fazer, além desses cuidados diários, ajudar o colaborador a funcionar, a lidar com a sua saúde mental à distância? Bom, deixa eu responder essa aí, Bazão. Eu falo por mim, né? Eu faço terapia para poder manter a sanidade mental. Tem a saúde e tem a sanidade. Então, assim, eu faço comigo. No finalzinho do ano também, como foi um ano muito complicado, eu tive um acordo com o meu terapeuta e todas as minhas lideranças, para que eles tivessem isso também. Então, isso era aí 16 sessões, né? Para muitos deles nunca tinham feito e tudo, não foi bem interessante, até para eles entenderem da importância desse autoconhecimento aí também. E agora a ideia é a gente ver como ajudar os demais, além das lideranças também. Mas isso é extremamente importante. Olha, na Hedgehog, eu assim, faz algum tempo já que eu comecei na verdade, quase 2 anos que eu faço meditação, utilizando o Headspace, que é um aplicativo muito bacana. Aliás, li um livro super bacana, e eu vim trabalhando isso. E esse ano foi um ano que eu incentivei muito isso dentro da equipe, sabe? Não só
a saúde mental, porque é uma coisa bem simples, aí muita gente fica com essa questão, ah, poxa, meditação e tal, 10 minutinhos fazem uma diferença enorme, e também a saúde do corpo, né, ou seja, atividade física, então a gente incentiva muito isso dentro da nossa equipe, sabe, alguns não são tão pegados no esporte, então a gente tenta levar um pouco para esse lado, então a gente incentivou, dando alguns recursos para que as equipes possam ter essa, seja uma saúde mental ou física, porque a física contribui para a mental e vice-versa, né, então a gente procura, desde sempre a gente incentivou muito isso, sabe, e vamos continuar agora em 2020 incentivando as pessoas, quem se introduzir na meditação, ou esportes, a gente sabe que alguns lugares, como aí o Governador Valadares, as academias estão fechadas, caminhadas, corridas, a saúde, a endorfina, eu considero como um ativo, um combustível muito importante para a saúde mental, sabe? Então, a gente tenta buscar e incentivar isso dentro das nossas equipes aqui na Red Hog. Deixa eu complementar uma coisa aí, cara. A meditação, eu tento até hoje, eu não consigo. Para mim, é muito difícil de fazer. Eu só consigo meditar, cara, dançando. Ou seja, dançando, sério, dançando eu consegui meditar porque eu me desligo, principalmente forró. Então ali, cara, me desligo, ali eu medito, mas acabou por causa da pandemia. Alguns amigos também, como eu, que não conseguem, têm feito com oração, tem muito para poder fazer. Mas a meditação eu quero, mas todas as tentativas que eu tive ainda foram frustradas, eu não consegui. E sem alongar muito a conversa, esse é o conceito do mindfulness, que é o headspace. A meditação não precisa ser aquele momento que tu senta ali e fica... Não. É correndo, dançando, lendo, tudo tem a ver. O grande segredo é você descansar a sua mente, deixar ela descansada, assim, deixar os pensamentos irem e virem, sem ficar tentando lutar contra eles ou trabalhar cada um deles. Só de fazer isso já é um grande conceito. Então, recomendo, quem puder aí dar uma estudadinha em termos de mindfulness, era o termo do momento 2019, no Vale do Silício e tal, e acho que continua agora 2020, 2021. É o que a gente chama um pouco de meditação ativa, né? Essa coisa de não conseguir sentar e prestar atenção, mas de estar ali na atividade e desligar, né? É o que o pessoal chama de meditação ativa também. Então, de alguma forma, a gente vai achando o jeito aí de dar uma relaxada e tem que procurar também esse tempo de saúde mental, né, gente? Camila, vou só aproveitar esse gancho do Bazon. A gente teve uma live no primeiro semestre sobre mindfulness. A gente vai colocar aqui no link, então você pode acessar aqui no link também para entender um pouco mais o que é mindfulness e um pouco de meditação, acalmar a mente, o corpo, enquanto isso é importante para nós todos. É isso aí. Bom, temos mais uma perguntinha aqui rapidinho. O Leandrinho começou contando aí sobre a questão do home office, que a gente ainda não está literalmente no home office, né, Leandrinho? Você falou, a gente está sofrendo aí uma pandemia e tudo mais. Eu queria saber de vocês o que vocês acham que vai mudar pós-pandemia pensando em home office. Vai ter alguma grande mudança, na opinião de vocês? Eu acho que vai ter o home office, de verdade. Porque hoje, para mim, é um confinamento. Né? Eu acho que aí as pessoas vão conseguir trabalhar, vai ter um momento de lazer com os amigos, né, com os companheiros, então vai mudar assim drasticamente, porque você vai aliviar, você vai voltar para casa para dormir ou para trabalhar e vai conseguir sair. Então a gente vai viver o home office de verdade ainda ao longo desse ano, se Deus quiser. Concordo, acho que é isso, né? Estamos sendo forçados a fazer um home office, mas acho que muita gente conseguiu sentir o quanto que isso pode ser benéfico. Eu acho que muitas empresas ainda vão precisar do modelo híbrido, porque dependendo do formato de negócio, é necessário ter algumas reuniões, alguns momentos presenciais, mas acho que ajudou muita gente a ter essa consciência de que ela não precisa trabalhar tanto para produzir o mesmo. Sabe, a gente acaba ficando viciado, eu vejo isso muito em São Paulo, por exemplo, que a gente acaba ficando, vou ficar um pouquinho mais por causa do trânsito, eu trabalho, então você acaba trabalhando de uma forma mais flexível dentro dos seus horários para elongar o tempo. Agora você vê que você consegue fazer o mesmo em um curto período de tempo, acho que isso ensinou bastante, a gente vai ver muitas empresas melhorando até a produtividade com isso.
Maravilha, gente, muito obrigada por todos os esclarecimentos que vocês deram aqui, eu acho que foi realmente muito relevante e muito importante para as estratégias desse ano. Obrigada, um bom dia para vocês. Igualmente. Valeu, pessoal. Valeu. E agora nós aprendemos, então, que neste 2020 o digital não pode estar fora das suas estratégias de negócios. E o Digitalks pensou exatamente nisso e lançou um pacote para sua empresa alcançar os objetivos comerciais e estar ao lado de marcas que lideram a transformação digital no Brasil. Saiba mais, então, como o Digitalks fará a sua empresa aparecer e gerar negócios entrando em contato pelo e-mail negócios@digitalks.com.br. Gente, vale a pena conferir esses pacotes que estão realmente super especiais para vocês. E acabou, eu sei que vocês queriam mais, eu também já estava aqui querendo aumentar esse papo, porque realmente as informações são super importantes, mas a gente tem um encontro marcado amanhã, todos os dias estamos por aqui, então deixa aí anotadinho na sua agenda, aproveita, dá o seu like se você ainda não deu, conta pra gente se você está gostando do conteúdo, se você curtiu o bate-papo que a gente trouxe aqui hoje no Overview, dá a sua opinião, conta de onde você é, a gente quer conhecer um pouquinho mais de você. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e aciona o sininho, porque na correria do dia a dia, às vezes a gente esquece e você tem um encontro marcado aqui comigo. Então, não esquece, aciona o sininho. E, gente, amanhã temos um encontro mega, super, hiper especial com quem? Mirko Maioff, é ele que é pioneiro da internet no Brasil e vai contar um pouquinho pra gente como é que ele faz para ficar conectado todos esses anos e o que ele aprendeu. Não dá para perder esse bate-papo, né? Então, eu te espero amanhã por aqui. A gente se encontra. Não vai faltar, hein? Estou aqui, de encontro marcado com você. Porque o Digitalks traz o melhor do mercado digital para você. Até amanhã. Tchau.